Olha, a TV Região do Vale, né? Conversar com a Michelle Andrade. Michelle, me fala aí da alegria de estar participando desse São João. Muito bom hoje nessa região aqui, que é sucesso. Ah, cara, estar aqui em Mossoró mais um ano, né? Motivo de muita alegria pra mim. É a minha segunda vez aqui nesse palco. Eu falo pra todo mundo, a segunda vez é um pouco mais especial que a primeira. Porque a primeira, a gente primeiro fica naquela expectativa, a primeira vez. Na segunda, não. Na segunda, a gente fica, meu Deus, precisa ser melhor que a primeira. O povo me trouxe de volta, né? A galera quis, a galera tá na expectativa. Aí eu fico com expectativa mais ainda do que a galera. Então hoje eu tô muito feliz e muito honrado em fazer parte desse evento, mais um ano. Michelle, muito obrigado por a matéria. Que é isso, eu que agradeço. Aí comecei com a Michelle Andrade, para a TV Regional do Vale, esse dia 22 de junho de 2024.